Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Cacá Magalhães. O vídeo de hoje está trazendo passo a passo dessa lindeza, gente. Um pedido lindo aqui de uma cliente, tá? Essa aqui é a, eu vou falar, dar o nome dela, Flor Junina, que ela me mandou um Reels lá da Laslas. Vou deixar até os créditos aí para ela, tá? Com essa criação aqui, tá bom, gente? Aí eu tô chamando de Flor Junina, tá? Nesse aqui ela pediu com fita e aqueles fiozinhos de cetim, tá? Olha que fofinho, né? Ela pediu nessa cor aqui também, tudo parzinho, tá? Olha que lindo, gente. Maravilhoso, né? Se você não for inscrito no meu canal, eu já te convido a se inscrever. Não esqueça de deixar o seu like, seu comentário pra mim. Siga lá o meu Instagram, que é o @mimosdacacalaços. E vamos lá passar a passo de hoje. Então, gente, pra montar essa florzinha junina, eu vou utilizar aqui esse aplique de florzinha. É uma margarida, tá? Vou usar aqui um bico de pato de 5,5 cm. Um círculo de feltro com 4 cm, tá? E aqui eu vou estar utilizando 8 pedacinhos de fita, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, com 22 cm. Essa é a fita número 2, a de 10 mm, tá? Ó, deixa eu focar aqui, ó. 22 mm, tá? Ou 22 cm. A fita número 2 de 10 milímetros. São 8 pedaços com 22 centímetros. 6 pedaços com 19 centímetros. 19 centímetros. Vai ser aqui, ó, 6 pedacinhos, tá? Ó. E 4 pedaços, tá? 4 pedacinhos com 16 centímetros. Todas elas aqui vamos trabalhar com a fita número 2, a de 10 milímetros, tá? E pra gente fazer essas penduradinhas aqui, ó, vai ser 4 pedaços que eu vou estar utilizando aqui. Que eu usei, peguei uma, cada cor aqui, tá? Se você estivesse usando 5 cores, eu podia estar colocando 5 também aqui, tá bom? Eu vou usar aqui 4 pedaços de 15 centímetros. 15 centímetros, tá? Então, vamos lá. E aí, você pode estar utilizando cola quente ou a cola de silicone. E para colar o meu aplique, eu vou estar utilizando a cola instantânea. Gente, eu tô usando a cola aqui da Bonder, tá? Na descrição do vídeo, eu vou deixar o contato para vocês. É, eles têm o site e comprando pelo site deles, eu tenho um cupom de desconto para vocês, tá? Use o cupom KK10 e ganhe 10% de desconto nas suas compras, tá? Essa cola é maravilhosa, gente. Eu tô amando trabalhar com essa cola, tá? Super aprovada. Então, gente, peguei as fitas aqui com 22 centímetros, com 19 centímetros e com 16 centímetros. Juntei elas, tá? Prendi aqui com os biquinhos de pato. O mesmo processo que eu fazer com uma, eu vou fazer com todas, tá? Então, eu vou fazer uma aqui com vocês. Juntei aqui bem certinho as pontinhas. Eu vou vir aqui, ó. Juntar aqui. Eu coloco aqui também um biquinho de pato. E vou achar o meio dessas fitas, tá? Então, venho aqui, ó, e marco o meio, e eu venho aqui com a agulha, linha e agulha, coloco bem aqui no centro. E aí, a gente vai dar um pontinho, tá? Deixa eu consertar aqui. Subir e descer, só isso. Você vai fazer aqui com a linha. Pronto, já pode cortar. Então, gente, ó, eu dei um pontinho em todos aqui, tá? Então, vamos lá. Agora você vai fazer isso. Você vai abrir aqui, ó. Vai separando eles aqui. Então, ó, vai ficar assim, separadinhos, tá? E agora aqui você pode usar cola quente ou pode usar cola de silicone, tá? E eu venho aqui no meio, você pode vir aqui no meio, você pode vir aqui na pontinha, ó, e passar uma colinha dos dois lados, tá? E aí, eu trago essa pontinha até a marcação aqui do meio, tá vendo onde tem o um pontinho que a gente deu? E vem do lado de cá também, faço a mesma coisa. Faço o encontro dessas fitas aqui, tá? Eu não coloco uma por cima da outra, eu coloco uma frente à outra, tá? A cola de silicone, ela demora um pouquinho mais pra secar.
Se você usar cola quente, a dica é que eu deixo para você não ter cuidado para não ter excesso de cola, para o meio não ficar muito alto, tá bom? Então, eu vou usar aqui a colinha de silicone com vocês. Aí, eu venho aqui, ó, passo uma cola quente, uma colinha de silicone, trago até o meio e pego a outra ponta dela aqui, ó, e trago ao meio, tá? Feito o encontro. Deixa eu ver se eu abaixo aqui um pouquinho mais o celular pra ficar melhor. Olha aqui como é que está ficando, tá? A gente faz o encontro, uma fita rente à outra, não em cima da outra, tá? Deixa eu consertar aqui de novo. E nisso, ó, agora a próxima é a vermelha, tá? Você sempre vai pegando as fitas que vai vindo, a que tá vindo em sequência, tá? Daqui dá pra vocês verem cada uma tá na sequência. A próxima é a azul, preta, amarelinha, vermelha e azul de novo, tá? Esse processo aqui, você vai fazer até o final, tá? Mesma coisa, ó. Aqui não tem segredo, tá, gente? Traz até o meio. E pega a ponta dela aqui, ó. E faz a união. Esse lacinho, você precisa ter um pouquinho de paciência, tá? E aí, você vai repetir esse processo, ó, até chegar no final. Vou fazer assim, ó, só pro vídeo não ficar, senão o vídeo vai ficar muito longo pra vocês, tá? É só vir encaixando. Sempre pegar a fita que tá vindo próxima, tá bom? Eu vou fazer aqui e vim mostrar pra vocês o resultado. Então, gente, ó, com todas as três pecinhas prontas, você pode vir aqui, passa uma colinha, encaixa essa, passa uma colinha, encaixa a menor, tá? Vou fazer esse aqui. Ou você pode passar uma agulha, colinha e unir todas juntas, tá? Então, gente, ó, ficou assim, tá? A gente vai dar uma reservadinha aqui. Você vai pegar agora o círculo de feltro, vai dobrar aqui ao meio. Eu faço assim, dobro e dobro de novo. Pra mim achar bem o centro certinho aqui, ó. Tá? Achei o centro aqui, eu venho aqui, ó. E dou um picotinho desse lado e aqui. Fica com essa abertura aqui, ó. Tá? Aí, aqui agora, você passa a colinha quente aqui pra gente fixar essa parte solta aqui do feltro, ó. E passa a colinha quente do lado de cá também. Então, ficou assim, certo? Agora, você vai pegar aqui os quatro pedacinhos e a gente vai juntar eles aqui. Eu faço dessa forma, ó. Aí, eu coloco aqui, ó, nessa posição, ó, pra ficar dessa forma assim, mais separadinho, tá? Aí, eu fixo aqui, e cada, aqui, ó, em cada cor de fita, eu vou dando um pontinho de cola, tá? Ó, ficou assim, certo? Agora, a gente vai vir colar ele aqui, ó, no feltro, tá? Nessa parte aqui, ó, a parte de abrir tá pro lado de cá, tá? Então, você vem aqui, passa uma colinha aqui, ó. E cola aqui. Agora, a gente vai pegar e colar aqui, ó, na parte de trás, tá? Eu passo aqui primeiro uma colinha nesse centro. Centraliza aqui o bico de pato, né? E agora, eu vou dando continuidade aqui, ó, passando a cola quente e vou fixando, tá? Se você preferir, você pode passar cola quente no redor do feltro todo e depois colar aqui. Então, pessoal, colou aqui, ó, tá? Agora, você vem e cola o aplique. Eu vou usar aqui, opa, a colinha instantânea da MM Bonder. E vou centralizar aqui. Então, gente, ó, pedidinho pronto. Tá? Que a mamãe escolheu para acrescentar aqui, ó, os fiozinhos de seda, tá? Rabo de rato. E aqui, olha que, como é que ficou lindo, gente. Bem coloridinho, para combinar com o vestidinho da princesa. Só esse aqui que ela escolheu na corzinha Candy Color,
tá? Espero que vocês tenham gostado. Esses girassóizinhos aqui, ó, você vai encontrar na Lab Artesanato, na descrição do vídeo. Eu vou deixar o contato dela, tá? Ela tem loja na Shopee, que aí vocês conseguem comprar com frete grátis. E as fitas que eu usei aqui é lá das fitas Progresso, tá? Pra você que compra em atacado, tem CNPJ. Na descrição do vídeo eu vou deixar o contato deles. Eu tenho um cupom de desconto pra vocês na Progresso. Comprando pelo site, ganhe 10% de desconto usando o meu cupom KK10. As compras mínimas são de R$ 500, tá, gente? Então, é isso. Se gostou do vídeo, não esqueça de deixar o seu like e seu comentário pra mim. Um beijo, gente. Fique com Deus e até mais.